Senhoras e senhores, meu nome é Marcos Mion e as bruxas tão solta. Cover Nation! Do meu lado direito é rock and roll a noite inteira e festa durante o dia. Kiss! Porque o Kiss é cabuloso, já vai começar ganhando 2,45 centavos. Aqui é assim, malandro. Quem faz as regras sou eu. Para um cara assumir isso aí, sair na rua com essa cara pintada e resolver ser cover do Kiss pela vida inteira, tem que ganhar 2,45 centavos, malandro. Gene Simmons. Style, seu baixão, hein, mano? Cabuloso, mano. Mionzinho, cola aqui. Posso ver como é que fica em mim o baixo? Vai lá, Mionzinho, pra eu ver. Só fica do ladinho assim, não precisa tirar tudo não. Ó, fica bom em mim, malandro. Fica classe, pô. Põe ponto pro Kiss, abrindo o placar de hoje. A resposta está aí. Exata! Senhoras e senhores, Kiss contra AC/DC. Hoje o programa é rock and roll das antigas, malandro. Rock and roll roots. Não sai daí que daqui a pouco a gente volta. Acabou de começar. O Kiss já tá dando a lavada, mas tudo pode mudar. Foi! Não pra minha irmã! Beijou, ele beijou o autógrafo. Foi atitude. Cuidado pra não cair na escada, hein? Olha, beijou na mama. Beijo. A Pedrita beijou a mama dele, mano. Não puxa a peruca que é tristeza ver sem peruca, hein? É igual acordar com aquelas travecas. Olha, ele me recebeu, eu fiz uou, ele quis. Olha, malandro, o cara tomou uma beija na peitola, uma beija no ombro e uma no cotovelo da parte de dentro, mano. Por unanimidade, com louvor, foi ponto pro Kiss. My love, baby, oh so bad. I'm not the only one I ever am. And if I say I want your set you free, don't you know you'll be a misery?
Uou! Placar geral, 32.03 lambidas pro Kiss e 2.45 pro AC/DC. Ô, louco, tô tomando uma lavada linda, chocolatada. Reza a lenda desse programa que quem está na frente no final dessa prova toca. AC/DC tá com 16.55 cachinhos mal penteados, 40.47 charutinhos de folha de uva pro Kiss. Então quem vai tocar é o Kiss! A resposta está aí! Exata! I gotta tell you what I'm feeling inside. I could lie to myself, but it's true. As lonely I am when I look in your eyes. O Kiss acertou, levaram os pontos, muito bonito. Ace Frehley, manda um kibe pra ele. Ô louco! Ô louco! É fogo na cachola, malandro! Que isso! Efeitos especiais! Foi a atitude, hein, malandro? Wally, o que você achou das duas bandas? Duas tanto bandas. Kiss quanto do AC/DC? As duas bandas são boas pra caralho. Gostei pra caralho da rapaziada. Tá de parabéns. You want the buzz! You got the buzz! The hottest band in the world! Go! Kiss! Muito obrigado você pela sua audiência. Semana que vem a gente tá de volta. Mais Kiss, obrigado, boa noite, boa semana, valeu!